E aí pessoal, hoje eu vim mais um vídeo, <laughs> bom, é provável que é o último episódio sobre quando eu falo dos animes, porque afinal, <laughs> foi uma escolha difícil, mas eu, enfim, consegui escolher três, Tokyo Revengers, Os Sete Pecados Capitais e Jujutsu Kaisen, vamos falar sobre o o, o... anime protagonizado por Takemichi. Bom, isso aí se envolve mais nesse lance de brigas de rua e o personagem é um daqueles delinquentes. <laughs> lembra? Vocês se lembram um, de algum personagem delinquente? Porque eu me lembro do Yusuke Urameshi. É. Mas enfim, esse aí é meio diferente. Isso aí envolve mais... Sobre viagem no tempo, embora que é muito estranho, quando eu vi isso, não quis nem acreditar, mas também falando nele, bom ao contrário do Yusuke, ele é do tipo emotivo e muito mais <laughs> hilário, porque afinal de contas, eu hum, conheço é e eu gostei. É um ótimo personagem. É. No fim. Agora vamos falar agora sobre os sete pecados capitais. Isso aí. Fala de lance entre cavaleiros, coisa e tal, meu. E o Meliodas sendo o capitão dos sete. É. Pelo que me parece. Ele é bem interessante, embora que ele chega a ser, é, como eu posso dizer, um sem vergonha. É. Mas, porém, esse cara é interessante, ele é bem tranquilo, mesmo que os, ele é, é do pecado da ira. Bom, a menos que ele ative um poder bem grandioso, é eu até que gosto dele menos algumas coisas e agora por último o Yuji. Hum. acontece que esse cara de cabelo rosa e mesmo que tem que lidar com coisas sobrenaturais como maldições hum. ele tá sempre de bom humor é. fora que tem que aturar um rei dessas maldições que vive tentando tomar o controle sobre ele, <laughs> é claro que ele não vai deixar. Afinal de contas, Sim. ele por outro lado, ele está disposto a lutar contra qualquer maldição que seja difícil de vencer, porque afinal, ai, nem dá para acreditar que elas se manifestam através das nossas emoções, hein? Sim. Pois acredite, hein. Eu vi e olha. Hum, tô sem palavras. No fim. É. É isso. Bom, se vocês curtem esses animes, bom, dá uma assistida, porque afinal, é, é bom demais. Até a próxima.